meu Deus, será que ele tá bem? Ai, quanto tempo mais isso vai demorar, hein? Cookie, dá pra parar de você ficar andando de um lado pro outro? Isso já tá me deixando tonto, tá? Se acalma. O Mini tá bem, tá bom? Não precisa se preocupar tanto. Ele é saudável. Se ele realmente não tivesse nada de mim, ele não precisaria estar aqui. E também não teria desmaiado. E eu tô nervoso. Nunca aconteceu isso com ele. Então, eu tô andando assim pra ver se eu me acalmo. Ah, tá. Mas não tá acalmando merda nenhuma. Você só tá mais nervoso ainda. Olha, vai ali no bebedouro e bebe um pouco de água, tá? Você tá certo. Eu tenho que beber um pouco de água pra me acalmar. Beber água. Amor, você não tá muito calmo? Não era pra você estar desesperado ou alguma coisa do tipo? Bem, eu poderia, mas eu não tô. Porque eu já tive isso, então. É, eu tenho uma intuição do que possa ser, então eu estou de boas. Como assim, amor? Como assim você já teve isso? O que isso quer dizer? Não se preocupa. Puxa um pouquinho na memória. Enjoos, tontura. O que isso te lembra? Ah, isso me lembra uma coisa, mas. Ai, caramba. É exatamente isso. Bem, eu não sei 100%. Eu vou ter que esperar o Jim chegar aqui. Oi, minha gente! Vocês não sabem o que esse resultado deu. Onde tá o Cookie? Eu preciso contar para ele. Se você tá falando nessa empolgação, eu tava certo. É. Intuição de irmão nunca falha. Jim. Então, o que os exames deu? O Mini, ele tá com alguma doença? Ou alguma coisa que ele comeu, ele passou mal? O que ele tem? Menino, calma, respira fundo, calma. O Mini, ele tá bem, não se preocupa, tá? Bom, é mais você que vai ter que se preocupar com a sua carteira. Hã? Com a minha carteira? Mas o que tem a ver a minha carteira com mi... Ah, pera. Ah, meu Deus. Calma aí, calma. Eu não quero pensar coisas precipitadas antes de você falar. É isso mesmo que eu tô pensando, o Mini. O Mini tá... É, o Mini tá grávido. Você vai ser papai, Cookie. Hã? O quê? Eu vou ser pai? O menino tá esperando um filho. Nossa. Eu vou ser pai? Eu vou ser pai? Eu vou ser pai. Cookie! Cookie, Meu meu Deus do Deus. céu. Nossa, alguém já viu alguém desmaiar por felicidade? Eu nunca vi. É a primeira vez. Meu Deus do céu, menino! Mini? Mini, como você tá? Ei, calma. Eu que deveria estar te perguntando isso, não acha? Calma. Fica sentadinho aqui. Eu tô bem, tá? E você, como tá? Eu tô bem. Mas o que aconteceu? Ué, você não se lembra o que aconteceu? Bom, o que eu lembro é que eu desmaiei.
Depois que um dia me disse que. Mini, você realmente tá. Eu tô. Eu sei, não tava nos nossos planos por agora, mas. Ei, tudo que tiver incluído você na minha vida, tudo tá nos meus planos, Minnie. E você sabe, como ninguém, que eu tava querendo ter um bebê, só que eu pensei que você não iria ficar feliz. Mas por que você acha isso? Bem, é que sempre quando eu vinha falar com você sobre ter um bebê, você sempre fugia do assunto e eu percebi que você não queria tocar naquele assunto. Então, eu pensei. Não, meu amor, não. Você entendeu errado. Não era que eu não queria ter um bebê com você. É que eu ficava com medo de, sabe, não é fácil colocar uma criança no mundo e criá-la. E você também tinha falado que você queria ter um bebê quando a gente fez 1 ano de namoro. Então, eu fiquei assustado porque a gente só tá 2 anos juntos e a gente tá noivo agora. Você acabou de colocar a sua empresa de games, então, assim, eu acho que tá um pouco cedo. Por isso que eu não queria muito tocar nesse assunto, porque tá cedo, então eu queria um tempo ainda só pra gente, porque quando tiver uma criança, a gente não vai ter mais aquele tempo só pra nós dois e tudo mais. É, parando pra pensar, a gente não vai ter mais aquele tempo. Bem, agora eu te entendo um pouco. Eu só fiquei com medo de que você não queria ter um bebê comigo. Mas agora que você me explicou, agora eu já tô de boas. E eu posso tocar na sua barriga? Vovô, claro que pode. Você é o pai, óbvio que pode. Já fico imaginando quando isso aqui estiver enorme. E você já pensou se quer menina ou menino? Já eu vou querer uma menina. Porque assim faz um par de casal de primos junto com o de homem. Oi, veja coisa mais fofa. É, com certeza vai. Mas, vida, você realmente quer uma menina e que, sabe, uma menina mais delicada e tudo mais. Ela vai crescer e ter aqueles dias, sabe? E quando ficar adolescente, vai ter uns menininhos querendo encostar na minha filha e eu vou ficar pistola. Tola. Fala sério, Gugi. Que isso? A gente nem sabe o sexo ainda. E se for realmente uma menina, o bebê nem nasceu e você já tá pensando nisso tudo? Claro, óbvio. Eu tenho que pensar tudo no futuro. É. Eu já tô até imaginando. E olha, a minha, se for realmente uma menina, pode ter certeza. Essa menina só vai namorar daqui quando tiver com 20 anos e vai perder a virgindade só com uns 40, ok?
Tá bom, tá. Pode pensar isso mesmo. Mas eu acho que se ela puxar a mim, não vai perder tão. Tá, não me olha assim. Mas o quê? Ela vai perder a identidade dela no momento certo e com a pessoa certa. É. Com a pessoa certa. Vai. Mas eu já vou avisando. Eu vou ser um pai muito ciumento, tá bom? Sei. Se você não tivesse me falado, eu nunca saberia. esses filmes. Eu já vi todos praticamente. Ai, meu Deus. Se você tá chutando assim, você já tá me avisando que o seu papai já tá chegando, né? Oi, meu amor, cheguei. É, você realmente sabe quando seu papai E chega. aí, vida? Ei, minha princesinha. É, sabe quando o papai chega, né? Meu Deus, ela tá chutando tanto assim. Só você chegar em casa, ela começa a chutar muito. É, provavelmente, né? Ela tá com saudade do papai dela. E eu também. Então pode ficar feliz porque eu finalmente vou poder ter alguns dias de folga. Então a gente vai poder passar um mó tempão juntos. Que bom, porque nesses últimos dias eu tô me sentindo muito carente, então eu preciso de muito carinho. Claro, meu amor. E eu vou te dar mais muitos e muitos carinhos, tá? Papai de mim. Por ali, pegar os bichinhos. Vai, por favor. Eu sempre quis pegar. Ai. Você fazendo essa carinhazinha linda que você tem. Como eu posso dizer não? Claro, bora lá. Epa! Ei, filho, calma. Que foi? Nada, eu só queria olhar para este rostinho lindo e agradecer por essa família maravilhosa que você me deu. Então, de nada. Papai Jongo, papai de mim, vem aqui me ajudar. Eu quero pegar o ursinho. A gente já tá indo, meu amor. Vamos lá. Papai Jungu, bora comer doce. E pequeno, isso você não tem que perguntar pra mim. É pro papai de mim. Papai de mim, vovozinho. Você sabe muito bem que quando você faz essa carinha, eu não consigo dizer não pra você. Tá, bora. Epa! Fui o melhor pai do mundo inteiro. Eu sei disso. Bora entrar logo, antes que acabe os doces que você mais gosta. Então, filho, o doce tá gostoso? Tô uma delícia. Que bom que você acha isso, porque assim a gente vem aqui sempre.
Sério? Que legal. Então vou querer vir aqui todo dia. Amor, Que? te amo. Eu também te amo. Ei, eu também quero beijos. Ai, ok, mocinho. Então você vai ganhar muitos beijos. Gostou agora? Hã? Gostei. E vocês vão ter que me dar mais beijos agora em diante, mochinhos. Que responsabilidade. Né? Tá bom, você é que manda, mocinho. Agora eu quero um abraço. Oh, meu Deus, vem aqui, vem. Isso. Você tá mais fofo do que de costume, sabia? Te amo tanto. Eu também amo muito vocês dois. Ai, meu Deus, eles são desse jeito. E com essas bochechinhas, ai, tá parecendo muito com seu pai de mim, meu Deus! Fazer o quê, né? Ele puxou a minha beleza. Ai, tá, tô brincando. Ele também puxou você. Porque ele é muito mais parecido com você. Ele é mais parecido comigo nas bochechinhas. Né? Que foi? Por que você tá me olhando assim? Deu-me, filho. O que é aquilo ali? Onde?